Hoje eu peguei de manhã no Starbucks e, gente, tava tão lindo o dia, frio, mas lindo. Aí a gente pula pra meio-dia, hora do meu almoço. Eu fui no restaurante, peguei um melãozinho. Infelizmente aqui não tem feijão, então eu comi porco, batata e arroz. Tinha a opção da massa vegetariana e também do peixe, mas eu não como peixe e não sou vegetariana. Depois disso eu também tenho direito a um pão, a bebida e isso tudo, gente, é 5,40 euros, se eu não me engano. Beleza, quando deu umas 4,20 eu fui embora, voltando com arrependido com o casaco na mão. Lembra que tava frio de manhã? Agora de tarde tava bem quente. Eu comecei a trabalhar às 5 horas de entrega, só que eu fiquei mais de uma hora sem pedido, então eu tirei um cochilo, acordei e comi uma nata. Aí chamou o pedido e falar pra vocês, esse cochilinho me revigorou. Já cheguei no Norte Shopping achando uma vaga de frente e observem eu estacionando. Tem nada demais não, só me amostrando mesmo. Chegando na Nespresso, peguei lá o pack não, né? Eram 3 caixas e eu ainda fui sem a bag. Tive que trazer tudo na mão, mas beleza.